E aí, vamos à luta? Ei, eu tô falando com você, ô otário mentalizado. Torak, para de encher o saco dele. Desligaram as armas dele hoje. Ele não pode mais lutar. É mesmo? Vamos jogar alguma coisa nele. O que é que você acha? Por que você ia querer... Ai, o que você... Ai! Ai! Isso doeu! Ah, eu te quebrei. Gostou dessa, hein? Eu não gostei, mas não vou revidar. Eu não ligo mais. É? E você liga pra beijar isso aqui, ó? Anda, beija, beija. Manda ver, vem. Beija, mané. Aqui, ó. Beija. Mostra o que sobrou, vai. Beija. Aí.